Rede Social FM, a Rádio do Povo. Programação Junina 2020. Especial de quarentena. O Forró da Família. É tempo de pandemia. É tempo de recriar um clima junino tradicional em nossa casa, na varanda, no terreiro, ao pé da fogueira, com a família. Faça sua decoração junina, recheada com as iguarias da época. Licores, milho assado, amendoim, canjica, pamonha, etc. Vamos criar um clima alegre em casa. Mas não esqueça os devidos cuidados, precauções e higiene. E nada de convidar vizinhos nem amigos. Envie as fotos e vídeos para a galera depois. Este é o Forró da Família 2020, com animação da sua Rede Social FM. 24 horas no ar, com um show de forró para você curtir, dançar, recordar e participar das nossas promoções. Meu forró vai de janeiro a janeiro. Tocando pra se dançar, tem amor, tem alegria. Todo mundo quer brincar. Vai da pamonha canjica, tem muita mulher bonita, todinha pra namorar. Rede Social FM, a rádio do povo, mais de 19 anos no ar. Dia e noite sem parar. Baixe o nosso aplicativo Rádio Rede Social FM e curta 24 horas no seu celular ou tablet. Essa é a receita do Délio Santos pra você conquistar sua paixão. Tem que ter o jeitinho com carinho. Os 10 mandamentos do amor para conquistar uma mulher. Tem que ter carinho, tem que ter jeitinho, tem que dar aquilo que ela quer. Apoio Prefeitura Municipal de Márcio Nílio Souza. Administração Ademilton Meira. Construindo o futuro. Eu fiquei tão triste, naquele São João. Porque você não veio, alegrar meu coração. Fiz uma fogueira e a noite inteira